O Partido Socialista não ganhou as eleições. O Partido Socialista vai liderar a oposição. Pergunto-lhe primeiro, o porquê de estar já a assumir uma derrota, tendo em conta, como disse, o PS ainda pode ficar à frente em número de mandatos, se não é cedo demais para assumir essa derrota? Temos resultados que nos mostram que é muito difícil ao Partido Socialista ganhar as eleições em termos de votos e em termos de mandatos, mesmo que... Do ponto de vista, depois no Parlamento, até possa haver mais surpresas. Mas quer dizer, neste momento não faz sentido estarmos a manter nenhum suspense sobre eleições. Acho que nos cabe a nós, Partido Socialista, reconhecer aquilo que é mais provável que se venha a confirmar daqui a 15 dias do que estar a manter em suspense uma situação que não beneficia ninguém. Portanto... Como sabem, certamente se lembram, em todas as outras eleições da história, toda a gente reclama vitória. Não, eu fiquei em primeiro, por isso ganhei. Não, mas eu fiquei em segundo, mas com mais votos do que tive na eleição anterior, por isso também ganhei. Não, está bem, mas eu tive um mau resultado, só que as sondagens diziam que ia ser ainda pior, portanto também ganhei. Este, perdi. Eu perdi, fui eu que perdi. Não procurem mais que o perdedor da noite está aqui. É este menino que aqui está. É este menino. Então, mas ó, Pedro Nuno, porquê é que está a assumir já a derrota, assim dá votos por contar? Pá, não vale a pena, não. Não se chateiem com isso, ficamos já despachados. Vamos todos para casa, que eu estou com sono já e tudo. Já li, aqui do Altis até me disseram, cuidado, que os quartos só estão pagos até à meia-noite. Eu até já liguei ao meu adversário a dar-lhe os parabéns pela vitória. Eu disse, Luís, parabéns e tal, é tu. E ele, então, mas ó, Pedro, ainda são 8:30. Eu, Não, mas já se está mesmo a ver. Governa tu, Luís, com este Parlamento. Tens aí boas condições, ouviste? Vamos ter... Sim. Vamos ter um governo sólido para 4 anos. Para quatro anos. Ah, eu na oposição esse tempo todo. Ah! O meu azar, pá. Força aí, campeão. Luís, força a Deus.